Alcni, sempre vivi no Vale do Coa, entre as montanhas e os rios. Na Foz, onde os rios se misturam, num vale fértil e frondoso. As cabras saltam de pedra em pedra e andam às marradas. Os geados comem tudo. Ervas, folhas das árvores, mas sempre atentos. O perigo está à espreita. Os cavalos são os mais rápidos do vale. Gostam de correr no planalto. Ei, cuidado, mais devagar! Finalmente o Auroque, que veio de mim. O Auroque é o grande boi selvagem, o maior dos animais do vale. E as pedras? Nas maiores, os caçadores gostam muito de adivinhar animais, homens e, sobretudo, muitas riscas. E os homens? O mais pequeno dos animais do vale. Inventaram o fogo, as casas, as aldeias e vão ficar para sempre. Let's go.